Fala galera, meu nome é Matheus Castiglione e nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como criar um componente de to-do list com React. Dessa maneira, vamos conseguir ver algumas pequenas funcionalidades do React, como renderização de componente, atualização de estado, exportação e importação de componente. Aqui eu tenho uma aplicação que eu acabei de fazer com o Create React App. Simplesmente rodei o comando Create React App passando o um projeto novo. Aqui temos as pastas. Vejo que o nome do projeto eu dei foi Video To Do List com React. Coloquei esse nome porque depois, ao final do vídeo, eu vou subir para o GitHub e vou deixar na descrição do vídeo o link para vocês verem o código final. E aqui tem a estrutura básica de um projeto React. Não mexi, não fiz nada até o momento. Simplesmente criei ele e dei um yarn start para subir o servidor. Vejo que aqui tem a página padrão do React. Se você não sabe criar um projeto utilizando o Create React App, eu vou deixar um vídeo na descrição também desse vídeo, com o vídeo anterior que eu fiz mostrando como criar um projeto novo do zero utilizando o Create React App. Legal? Então, vamos nessa. Qual que vai ser a ideia? Primeiramente, eu vou abrir a pasta SRC, vou vir em app. Deixa eu fechar esse editor. E aqui eu quero simplesmente apagar tudo isso aqui. Vou deixar só a div app. Se eu salvar aqui, ele renderizou o meu servidor. Ele fez automaticamente porque o Create React App, por padrão, já vem com o sistema de live load. Dessa maneira, qualquer alteração no nosso projeto, ele automaticamente reflete no nosso servidor de desenvolvimento. Legal. Agora, eu quero de alguma maneira fazer o seguinte: eu quero vir aqui e colocar assim, ó, tarefas. E vou salvar. Eu quero que esse tarefas já seja um componente que eu vou criar, que já tenha um input para me adicionar tarefas numa lista e já tenha uma lista de tarefas também. Só que aqui ele está dando um erro. Ele está falando que o tarefas não está definido. Por quê? Porque o React não tem curso de mãe, não. Ele não é nenhum vidente para saber de onde vem as tarefas. Eu não falei para ele. Então, basicamente, vamos fazer o seguinte: essa linha aqui eu vou apagar porque eu não estou mais usando o logo. E vou vir aqui e vou colocar assim, ó, import tarefas from ponto barra componentes barra tarefas. E vou fechar string e salvar. Legal. Agora aqui é o seguinte: se eu olhar na nossa aplicação, eu dei outro erro. Ele está falando que o módulo não foi encontrado e não consegue resolver ponto barra componentes barra tarefas. Logicamente está correto porque eu não tenho essa pasta componentes e não tenho esse arquivo tarefas. Então vamos criá-los. Aqui estou dentro de src. Vou dar um novo aqui, vou colocar componentes barra tarefas.js e vou salvar. Beleza, veja que agora ele deu outro erro. Por que ele deu erro? Ele está falando bastante coisa, mas basicamente aqui no final ele está falando: você deve ter esquecido de exportar seu componente do arquivo que ele está definindo. Sim, realmente, aqui a gente tem um arquivo JavaScript tarefas, só que em momento algum eu estou falando que isso aqui é um componente, em momento algum estou exportando alguma coisa, não estou fazendo nada aqui, eu simplesmente criei um arquivo JavaScript. Então o primeiro passo vai ser criar uma classe. Vamos criar a classe tarefas. Ops, aqui é chave, não colchete. E vou salvar. Vamos ver. E continua dando o mesmo erro. Por quê? Porque também eu não fiz nada além de criar uma classe. Quando trabalhamos com módulos do S6, nativo do JavaScript, para fazer a importação, por exemplo, aqui no meu appjs, estou falando import tarefas from components barra tarefas. O componente seria uma pasta, da tarefas é um arquivo JavaScript também. Então, quando fazemos importação de um arquivo JavaScript, precisamos também fazer a exportação. E é isso que a nossa função está falando, que a gente esqueceu de exportar o nosso componente no arquivo que está definido. Qual arquivo? Ponto barra componentes barra tarefas. Então aqui dentro de tarefas, eu vou vir aqui na classe e vou fazer assim, ó, export default e vou salvar. Veja que agora ele deu outro erro. Calma, devagarzinho a gente vai chegar lá. Por que eu coloquei export default? Poderia só por export, arrancar o default e vou salvar. Veja que deu outro erro. Aqui é o seguinte: quando fazemos importação de componente dessa maneira, passando import, o nome, from, da onde, se eu colocar dessa maneira, aqui dentro,
por padrão, por obrigação, na verdade, vai ter que ter um export default. Tá? Se não tiver export default, eu tenho que fazer o seguinte: tenho que colocar a chave e o nome do que eu estou exportando, no meu caso, aquela classe tarefas. Então agora ele teoricamente daria certo. Mas não é isso que eu quero fazer. Olha lá, vejo que ele deu certo, que agora deu outro erro. Mas eu não quero fazer assim. Eu quero simplesmente colocar aqui export tarefas from tarefas. Então para isso, eu tenho que vir aqui no meu componente e colocar o default. Ou seja, se eu coloco default, eu não preciso pôr chaves. Se eu não coloco default, preciso pôr chaves e passar o nome do que eu estou exportando. Se fosse uma constante, teria que passar o nome da constante, ou seja, qualquer outra coisa que eu estou fazendo a exportação. Bom, continuando aqui, agora está dando um erro aqui falando que cannot calculate as a function. Por que que está dando esse erro? Aqui, em momento algum, eu defini que a nossa classe é um componente do React. Eu simplesmente vim aqui e falei, ó, cria uma classe, tarefas, exporta ela. Depois eu fui na app, importei a classe tarefas e aqui estou tentando renderizar ela. Mas eu não falei que isso é um comando do React. Como podemos resolver isso? Dentro de tarefas, eu vou ter que fazer a importação de uma classe do React chamada Component. Component from React. E na nossa classe, que desejamos que seja um componente do React, fazemos o extends componente. E agora eu vou salvar. Aguarde ele compilar. Beleza, compilou e novamente deu outro erro. Calma que já já vai terminar, vai renderizar certinho. Eu tô aqui tá falando na instância de render notia function. Por que ele está falando isso? Todo componente do React, ele tem que ter uma função chamada render. E essa função tem que passar o código HTML dele, que deve ser renderizado no DOM. Mas esse HTML não é bem um HTML, tá? Calma que eu já vou chegar lá. Então, vamos criar uma função render. E vou falar que ela vai retornar aqui, por exemplo, ó, só para vocês verem, um tarefas, ó, um H1 chamado tarefas e vou salvar. Agora deu outro erro. Por que deu esse erro aqui? Está falando que o React deve estar no escopo quando utilizamos JSX. O que que é esse JSX e o que é esse React? JSX é isso aqui, ó. Basicamente, de forma resumida, seria a maneira de escrever códigos HTML dentro do nosso componente, dentro do nosso JavaScript. Então, isso, de forma resumida, é o JSX. A única regra que ele segue é que ele deve ser como se fosse um XML. Ou seja, o JSX deve ter apenas um filho, ele não pode ter filhos diferentes. Então, eu poderia vir aqui e falar, ó, exporta o H1 e agora você exporta também o H2. Se eu salvar, olha lá. Então ele vai falar, ó, o JSX element deve ter apenas uma classe que deve ser wrapped das outras tags. Ou seja, eu tenho que ter uma classe py fazendo wrap, encapsulando todas as tags filhas que está dentro dele. Então eu vou voltar aqui para o H1. E esse React que ele está falando que eu devo importar é dentro do pacote React. Aqui eu vou fazer React, vírgula, componente. Legal, veja que agora a nossa classe tarefas foi renderizada. Eu vou colocar, vou mudar esse nome aqui, ó. Vou colocar assim, ó, to do list e vou salvar. Foi atualizado, tá na nossa to do list, agora vamos continuar. Então, beleza. Agora que é o seguinte, eu quero, dado uma lista de tarefas, renderizar todas elas no meu HTML. Primeiramente, vou ter que vir aqui e criar uma nova variável tarefas, que é do tipo array. Vou pôr aqui assim, ó, tarefa 1, vou copiar esse cara aqui e vou pôr tarefa 2, tarefa 3, tarefa 3, tarefa 2. Beleza, vou salvar. Agora aqui dentro do return, veja o seguinte, se eu estou retornando um componente simples, ou seja, um componente de apenas uma linha, uma tag, eu posso fazer o return passando o componente. Mas quando vamos retornar componentes um pouco mais complexos, que tem mais de uma tag, que é um pouco mais chato o seu código, o ideal é que você adicione ele dentro de parênteses. Então você faz o return, abre parênteses, fecha parênteses, e aqui dentro você põe o código. Então eu vou pôr o H1, e aqui embaixo eu vou colocar um UL. Beleza? Vou dar um enter. E aqui eu quero colocar
todas as minhas tarefas. Só que se eu vim aqui colocar tarefa 1, tarefa 2, tarefa 3, tarefa 2, tarefa 3, vou salvar. Vejo que deu um erro. Por que deu esse erro? Porque, como eu falei, o nosso componente não pode retornar dois componentes diferentes. Esses dois aqui têm que ser encapsulados com apenas um elemento HTML. Podemos simplesmente vir aqui, colocar uma div, dar um tab e fecha a div. Se eu salvar, agora deu tudo certo. Temos to-do list, tarefa 1, tarefa 2, tarefa 3. Mas aqui é o seguinte: se eu especificar o meu DOM, vocês vão ver que aqui dentro da classe root eu tenho a classe a div app. E aqui eu tenho uma outra div, e aqui eu tenho um to-do list, e aqui eu tenho um L. Então, veja que tem uma div encapsulando esses dois, que é a mesma div que eu adicionei aqui. Só que eu não quero fazer isso, eu não queria deixar dessa div aqui, eu quero simplesmente alguma coisa para me encapsular eles, mas que não renderize no HTML. Sabendo dessa necessidade de encapsular diferentes filhos dentro de um componente pai, fazer o wrap deles, a própria galera do React criou um cara aqui que chama Fragment. Esse Fragment eu vou trocar pela div e vou salvar aqui. Veja que o nosso componente renderizou da mesma maneira que estava antes, não teve diferença nenhuma. E aqui eu estou utilizando o Fragment, que está sendo o pai dos meus dois componentes filhos, que é o H1 e o L. Se eu vim aqui agora no HTML, então eu tenho a div root, e agora eu tenho a div app, e dentro da div app eu já tenho o H1 e o L. Eu não tenho mais aquela div fazendo um wrap dos dois. Então, para isso que a galera criou o Fragment. O Fragment, ele faz o mesmo papel que a div fazia, de fazer o wrap de componentes de elementos HTML, só que o Fragment, ele não é renderizado no HTML. Ele simplesmente faz o wrap, e em tempo de renderização, o próprio React tira esse Fragment e coloca só o código que está dentro dele. Então, atualmente é mais aconselhável você usar o Fragment para fazer wrap de elementos. Bom, vamos lá. Vou fechar aqui. Agora eu quero adicionar uma nova tarefa. Então, vou vir aqui, adicionar a tarefa 4. E vou salvar. Veja que ele renderizou, mas ainda não está fazendo nada. Ele está em tarefa 1, 2, 3. Por quê? Porque eu deixei fixo no nosso código. Tarefa 1, 2, 3. Mas eu quero, de alguma maneira, fazer uma alteração sobre as tarefas, e para cada item dentro de tarefas eu quero renderizar aqui na página. Como podemos fazer isso? Vou apagar todo esse código. Aqui eu vou abrir chave e fechar a chave. Dentro das chaves, podemos escrever códigos JavaScript para que nosso componente faça a renderização. Então aqui eu quero ver o seguinte: tarefas.map tarefa. Vou passar uma arrow function, que essa arrow function vai retornar um li, que também tem as chaves aqui dentro. Eu vou colocar tarefa e vou salvar. Se eu salvar, vejo que agora temos tarefa 1, 2, 3 e 4. Se você está duvidando, vamos colocar tarefa 5 aqui no nosso array. Salvando, temos também tarefa 5. Mas o que está acontecendo aqui? Então vamos lá. Eu tenho uma função render, dentro dela tem o return. Se eu vim aqui arrancar essa chave e salvar, vai dar erro para tudo quanto é lado. Por quê? Porque ele está achando que isso aqui seria um código JS, ou seja, um código HTML. Então, para escrevermos códigos JavaScript dentro do nosso JSX, devemos adicionar a chave e fechar a chave. E aqui dentro das chaves, sim, vem código JavaScript. Então estamos pegando o array tarefas e usando a função .map. A função map vai fazer uma alteração para cada item desse array, vai retornar um novo array. Então aqui, preparamos recebemos uma tarefa, criamos uma arrow function, que o retorno dela está sendo um código JSX, que está renderizando um li, que aqui eu tenho chaves sobre chaves, e tarefa. O tarefa seria essa própria tarefa que está vindo como padrão para a função map. Se eu não adicionar as chaves e salvar, ele vai renderizar a string tarefa 5 vezes. Por quê? Porque para cada item do nosso array ele vai renderizar a tarefa. Mas eu não quero fazer isso, eu quero que ele pegue o parâmetro da função .map e renderize. Então, por isso que foi também adicionado as chaves para escrever código JavaScript.
Legal. Salvando aqui, temos tudo funcionando, está coerente. Agora é o seguinte, eu quero adicionar um campo na tela, onde o usuário vai digitar o nome de uma tarefa nova e através de um botão ele vai clicar e vai adicionar nessa lista de tarefas. Vamos lá? Então, primeiro passo, vou vir aqui, vou colocar um input, vou fechar o input e também vou pôr um button adicionar e vou fechar o meu button. Salvando, temos um botão e um input na tela. Aqui, se voltarmos aqui, podemos digitar e clicar no adicionar, nada está acontecendo. Por quê? Porque nós criamos código nenhum até agora. Simplesmente colocar um botão, um input e mais nada. Agora é o seguinte, dentro do input, a cada mudança que ele fizer, eu quero salvar esse valor dentro do meu componente. Então, basicamente é o seguinte, na função onChange, eu vou abrir as chaves, eu vou passar uma nova função, vou colocar assim, this.handleChange. Então, aqui dentro do meu componente, eu vou criar uma função handleChange e tudo maravilha. Vou salvar. Desde que nosso HTML compilou, nosso componente está pronto. Então, vou vir aqui no input e vou escrever Matheus e vou adicionar. Nada aconteceu. Por quê? Porque nossa função ainda não faz nada. Só que eu quero, de alguma maneira, nessa função handleChange, pegar o valor desse input e salvar como um estado do nosso componente. Vamos devagar, parte por parte. Para pegar o valor que foi digitado dentro do input, aqui na função handleChange, eu vou receber um event. Esse event é uma classe do React chamada de syntactic event. Ela é responsável por fazer eventos dentro do nosso componente. Então, através dele, eu quero fazer o seguinte, eu quero fazer um console.log event.target.value e vou salvar. Esse event.target seria quem disparou o evento, ou seja, temos um input com uma listener de onChange. Quando ele disparar essa função onChange, no nosso input, vá para essa função aqui de handleChange do componente. Então aqui eu vou ter um event e o event vai ter um target. O target é quem disparou, ou seja, o nosso input, que é o dono da função onChange. Então, estamos pegando o ponto zero dele. Vamos ver se deu certo. Aqui eu vou digitar Matheus. Digitei, vou abrir o console do nosso navegador. E veja que tem o Matheus digitado aqui. Maravilha. Então, estamos pegando o valor. Então, agora, de alguma maneira, eu quero pegar esse event.target.value, ou seja, o valor do campo input, e salvar dentro de um estado do componente. Para fazermos isso, temos que utilizar o famoso state de componentes do React. Podemos começar fazendo isso através do constructor. Vou abrir e fechar a chave. E aqui eu vou fazer this.state é igual a alguma coisa. Por que vamos fazer isso? É uma boa prática, tá? Devemos fazer a inicialização do nosso estado, tá? Então aqui dentro de thisState eu quero falar que eu vou ter um tarefa, dois pontos, string vazio e vou salvar. Veja que deu um erro, tá? Por que que deu esse erro? Porque quando usamos o construtor na classe filha de componente, ou seja, temos uma classe tarefa que está estendendo de componente. Quando fazemos isso, devemos chamar o super. Esse super vai disparar o construtor dessa classe componente. Se não fizermos isso, vai dar aquele errinho. Então veja que agora está tudo compilando. Agora, aqui dentro de handleChange, eu quero de alguma maneira atualizar esse state com esse atributo tarefa. Como podemos fazer isso? Podemos fazer da seguinte maneira. Vamos usar a função this.setState. A função setState recebe um novo JSON com o estado que estamos querendo atualizar. No nosso caso, é a tarefa. E o valor que vamos passar para ele é o event.target.value. E vou salvar. Maravilha. Agora, voltando aqui, vamos vir editar Matheus. Vixe, deu um erro. Por que que deu esse erro? O React, no momento que ele executou essa função handleChange, ele não tem mais o escopo do componente. Então, para ele, esse diz aqui está undefined. Como que podemos fazer isso? Aqui no construtor, vamos fazer o seguinte, this.handleChange é igual a ele mesmo.bind de this. Tá. O que estamos falando aqui? Que a função handle desse componente, o this é esse componente aqui, ou seja, tarefas, está falando que ela vai ser igual a ela mesmo
Porém, o bind dela vai ser o this. Esse bind está mudando o escopo da função e quando ela for chamada, eu quero que o escopo seja o this, ou seja, o próprio componente. Desta maneira, se voltarmos aqui, digitarmos Mateus e clicar no botão adicionar, nada está sendo feito ainda. Por quê? Porque simplesmente pegamos, salvamos o state, mas não adicionamos esse nome Mateus para aqui dentro do nossa tarefas. Então a ideia é a seguinte: dentro de Button eu vou chamar a função onClick. Eu vou passar também uma função para ela, diz.adiciona tarefa. Ops, tarefa. Vou salvar, vou colocar aqui adiciona tarefa e tá lá. Qual que vai ser a ideia? Também preciso simplesmente atualizar o state. Mas o state de quem? Eu não tenho as tarefas como state. As tarefas é uma variável que está dentro da função render. Então, o primeiro passo vai ser transformar essa tarefa aqui em um state. Então, eu vou copiar a tarefa, vou arrancar ela daqui, e dentro do meu this state, que é a inicialização do meu estado, eu vou colocar uma vírgula e adicionar um novo atributo JSON. Aqui tem que ser dois pontos e aqui tira a vírgula. Salvando. Deu erro. Por quê? Porque aqui dentro do nosso componente estamos chamando a função tarefas. Mas tarefas não é mais uma variável aqui dentro da função. Devemos fazer this.state.tarefas. Salvando, temos o mesmo comportamento. Agora, no adicionar tarefa, eu quero fazer o seguinte: this.setState, eu vou atualizar tarefas e o que vai ser passado para tarefas. Aqui eu vou criar um novo array. E vou fazer um ponto concat, passando o array atual de tarefas, this.state.tarefas, vírgula, o meu this.state.tarefa. E vou pôr um ponto vírgula e salvar. Vamos ver se deu certo? Então aqui eu vou pôr Mateus, adicionar, deu um erro. Por que que deu um erro? Porque no escopo dessa função ele não é mais do componente. Devemos fazer o bind da função tarefa também. Então vamos vir aqui, copia ali de baixo, faz o Ctrl D e salva. Vamos testar novamente. Mateus, adicionar. Adicionou. Henrique, adicionar. Maravilha. Mas vamos melhorar um pouquinho mais isso aqui. Veja que quando eu adiciono uma tarefa, ainda está ficando o valor de Henrique. Eu quero fazer o seguinte: o valor do meu input, por padrão, vai ser o valor que está aqui em this.state.tarefa. Maravilha. E aqui na função adicionar tarefa, eu além de atualizar a lista de tarefas, eu também quero atualizar o meu tarefa, que eu vou passar branco de novo para ela e vou salvar. Por enquanto, normal, tudo continua do mesmo jeito, mas se eu vir aqui agora colocar Mateus e adicionar, ele limpou. Henrique, adicionar, limpou. Castiglione, adicionar, ele também limpou. Perfeito. É praticamente isso que eu queria fazer. Então, nesse vídeo, eu mostrei para vocês como criar um componente simples de to-do list. Aprendemos um pouco sobre a função render, que é a função onde deve ser passado um código JSX, que basicamente é um código HTML dentro do JavaScript, ou seja, dentro dos nossos componentes. E esse código JSX deve ser sempre voltar apenas um elemento HTML. Se por um acaso você tiver a necessidade de ter dois, três elementos, você precisa de uma tag ou um componente fazendo o wrap de todos esses filhos. Atualmente é utilizado e recomendado o componente fragment para isso, porque o fragment ele não será renderizado no HTML, apenas serve como wrap dentro do nosso componente. Também vimos que o componente, ou seja, a classe que criamos deve estender da classe de componentes do React e deve ser exportada como default. E onde vamos utilizá-la? Devemos fazer uma importação, passando o nome para ela e onde está o arquivo JavaScript. Depois, para utilizá-la, passamos apenas os nomes que está aqui no import. Se aqui fosse outro nome no import, aqui também teria que ser outro nome. E fechamos a tag. Vimos como inicializar o estado do nosso componente. Aqui temos o this.state, que por padrão vai ter uma tarefa, com um valor branco, uma string branco, e uma lista de tarefas com cinco tarefas. Também vimos que quando utilizamos o constructor dentro do nosso componente, devemos chamar o construtor da classe que estamos estendendo, ou seja, da classe componente do React. Podemos fazer isso através do super.
o super deve ser a primeira coisa chamada dentro do nosso construtor. Também vimos que devemos fazer o bind de funções do nosso componente para que, quando elas forem executadas, o próprio escopo seja o componente do React. Apenas uma observação: se essa função for chamada aqui direto dentro da função render, aí não precisaria que ela fosse mudado o escopo dela. Só precisamos mudar o escopo quando ela não é executada dentro do nosso próprio componente, ou seja, ela é disparada para alguma função via HTML, via EventListener. Também vimos como colocar código JavaScript dentro do JSX. Devemos abrir chave, fechar chave e dentro da chave adicionamos o nosso código JSX. Agora, só para finalizar, vamos melhorar um pouquinho ainda mais nosso código. Aqui dentro da função adicionar tarefa, eu vou fazer o seguinte: vou fazer um const tarefa e tarefas, fazer igual this.state. Então aqui eu estou usando o recurso destructuring do JavaScript para economizar um pouco o nosso código JavaScript. Salvando, vamos voltar para a página. Temos o Matheus, adicionar, tudo continua funcionando da mesma maneira. Podemos também melhorar o seguinte: dentro do nosso componente, eu não quero que esse título seja fixo. Eu quero passar um título para o meu componente quando formos utilizar. Então, a ideia é o seguinte: eu quero vir aqui e falar que aqui vai ter um título. E vou salvar. Se eu fizer isso, vai dar erro, porque a variável título não existe. Como podemos passar valores para o nosso componente? Aqui dentro, onde fazemos a renderização e utilização do componente, eu quero vir aqui para o seguinte, ó, título é igual a toDoList com React, e vou salvar. Veja que ainda continuam com o mesmo erro. Por quê? Porque dentro do nosso componente não estamos esperando receber nada. Quando recebemos atributos do nosso componente, chamamos isso aqui de propriedades, ou seja, de props. Então, lá no nosso componente, aqui no constructor, eu vou receber um props, e para o super eu vou passar um props. E vou salvar. Ainda não fez nada. Mas aqui no nosso HTML, onde renderizamos o componente, eu vou colocar this.props.título e vou salvar. Veja que agora ele renderizou. Então temos o toDoList com React. A sintaxe deve ser this.props. O nome da propriedade que foi passado. Qual que é o nome da propriedade? É aqui onde o componente é utilizado ou renderizado, ou seja, o atributo título. Todo atributo que passamos aqui se transforma uma propriedade para o nosso componente. Dessa maneira, podemos utilizar ele em qualquer lugar que ele vai ter diferentes nomes para o seu título. E por último, se você vem aqui no console do navegador, você vai ver que está dando um erro aqui, falando que cada fila do array deve ter uma chave única. O que isso quer dizer? Aqui na nossa interação, onde fazemos this.state.tarefas e renderizamos uma tarefa para cada ULI. Dentro do ULI, devemos adicionar uma propriedade chamada key. E essa key deve ser única, ou seja, ela não pode repetir durante essa listagem. O que não repete na nossa tarefa por enquanto é o nome delas. Então, basicamente, eu vou passar aqui também tarefas e vou salvar. Agora renderizou, tudo certo, não deu erro nenhum. Esses erros que deu aqui é uns plugins que eu tenho instalado no meu navegador. Por que tivemos que fazer isso? Porque o algoritmo do React, ele precisa dessa key para saber o que ele tem que atualizar no nosso DOM. Dessa maneira, ele não simplesmente atualiza a lista inteira, ele atualiza só o pedaço que adicionamos. Ou seja, temos três itens com a chave A, B, C. Depois adicionamos um novo item com a chave D. Então ele é inteligente o suficiente para não mexer no item A, B, C e simplesmente atualizar o item D. Dessa maneira, ele fica muito mais rápido e performático. Beleza? Nesse vídeo eu fico por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. Falei um pouquinho mais sobre componentes, sobre React. E ao longo dos próximos vídeos a gente vai falar um pouquinho mais ainda. Se você gostou, não deixe de curtir, comentar, dar o seu like e se inscrever no canal. Abraço, até a próxima.